Gente, eu sei que muita coisa que acontece aqui na Casa dos Bichos são informações importantes para você que tem animais de estimação em casa. Mas a gente quer muito mais. Falta muito. Então, nós criamos o canal Mais Pet, com a proposta de ser o maior canal da América Latina, um portal de informações sobre os nossos pets, cães e gatos. E para isso, a gente precisa de vocês. Dicas de saúde, dicas de comportamento, guias de raças completos, enfim, tudo aquilo, novidades do mercado, tudo aquilo em um único lugar. Na descrição do vídeo tem um link. Vem, se inscreve já para não perder nada desde o começo. Bem-vindo à Casa dos Bichos. Cara, tivemos um acidente aqui em casa que deixou vítimas, literalmente. Verifica a sua inscrição. Hoje nós vamos ter um novo habitante temporário, tá só de passagem por aqui, mas a gente tinha que dar essa força, senão ele não ia sobreviver. Um urubu no ninho. Essa árvore caiu, era enorme essa árvore, ó, como vocês viram, rachou ali, e ela caiu em cima da casa. E em cima da casa a gente tem ninhos de urubus. Um ninho tinha de urubu e ali rebentou tudo, teve que trocar telhado, não sei o quê. Essa operação, a gente resgatou o urubu e a gente tá aqui alimentando ele, guardando ele, até ele ter condições de poder voar e ter vida própria. Estamos fazendo o papel que os pais fazem alimentando o filhote. Aliás, nem vi mais esses urubus pra cá, depois de lá pra cá. Não sei o que aconteceu. De qualquer jeito, eu vou mostrar pra vocês como a gente tem cuidado desse cara. Lembrando que urubus fazem ninhos em qualquer lugar, né? Não precisa de um ninho, não faz um ninho exatamente. Ele precisa de um lugar onde ele possa botar o ovo e em cima dessa laje protegida ou o que seja, que é onde a gente tinha lá, a caixa d'água e tudo. Só pra gente ter ideia de como eles nascem, os urubus, eles não nascem, eles se tornam pretos. Não, urubu, nós temos diversas categorias. Tem urubu comum, depois você tem urubu cabeça vermelha, urubu cabeça amarela e você tem o urubu rei. Todos esses que vocês estão vendo aí agora. Esse é o urubu comum. E ele, os pais sumiram agora, mas os pais alimentam os filhos através de regurgitação. E vai alimentando. Nós aqui tivemos que manipular um alimento para poder fornecer esse alimento, a exemplo dos pais. Agora, esses bichos, cara, são assim, quando ficam nervosos. Ele é um bicho que ele já tinha um certo tamanho, já estava transformando. Eles são brancos quando nascem, né? E adquirem as penas pretas com o tempo. E aí, estava nessa transformação e aí já não estava muito manso, não. Assim, não estava muito amigo, não. Normalmente, com o tempo, você vai alimentando, eles vão ficando mansos e acostumam com você. Esse não, você está putaço. Se a gente quer que ele fique putaço, está ótimo que ele está putaço, porque ele é um cara que vai ser liberado de volta aqui, enfim, na natureza. Um outro encontro interessante que a gente teve para mostrar como é o ninho dos urubus, né? Que eu tenho um ninho natural, né? Que é esse que a gente viu lá na Paraíba. Esse aqui é o ambiente em que os urubus jovens ficam, como a Arami falou. Os ovos são colocados no solo, normalmente dois ovos, e a mãe está sempre trazendo alimento. Eles regurgitando, eles ficam nervosos, eles vomitam e tal, e é a defesa deles. E eu, o outro que a gente encontrou foi lá no Pantanal, onde é mais ou menos o que era aqui em casa. Eles se apropriaram de uma instalação humana para poder colocar os seus ovos, e aí já tinha um filhotão já mais ou menos do tamanho grande, que é mais ou menos como a gente encontrou esse cara aqui. Nossa, mano. Ele tá. Tá regurgitando. É a forma de defesa deles. Nossa, mano. Eu acho que alguém de vocês vai querer subir aqui pra ver. Vamos colocar ele aqui, porque aqui é um lugar bom pra ele. A gente vai precisar aqui colocar, já vou te dizer já, uns arranques lá do fundo. Por enquanto nós vamos fazer assim mesmo, deixa eu ver esse aí. Ele vai ficar no chão, porque agora ele tava no chão, né? Tava no chão. Mas eu vou deixar esses galhos aqui em todo caso, e aqui a gente cuida dele. Aqui tá brigado, você viu? O ninho desses bichos, cara, na natureza, é nada, é assim. A gente já fez várias matérias sobre isso. Tem uma aqui no Pantanal, só pra vocês mostrarem como é que é o ninho deles, é nada. É um lugar abrigado no chão, é isso, é desse jeito. Vamos lá, vamos liberar esse cara aqui. Ele
não vai sair assim. Mas o bom é que essa é uma caixa de transporte da Furacão Pet. E aí, o que a gente faz é isso aqui, olha. É isso aí. É, ainda tem um longo tempo, até ele preencher toda essa plumagem com as penas definitivas, vai longe. É isso aí. 6 meses ou mais? Não, menos. É, vamos ter que pinça, alimentando. Até ele no começo ele vai estranhar. Se ele fica nervoso, ele vomita. Não, e depois abre a gaiola, deixa ele seguir o rumo dele. É isso, gente. Esse aqui vai lá na nossa salinha de coisinhas lá de... Tá? E aí? Louca, né? Nossa vida aqui. É, vai dar tudo certo no final. É isso aí. Tamo junto. Valeu? Deixou seu like? Valeu. Valeu. One eternity later. Bom, chegou o grande dia. Vocês sabem, né? Acompanharam toda a história que ele nasce branco. E vai empenando, o urubu vai empenando com as suas penas pretas, a transformação aconteceu. Eu queria, antes de fazer realizar a soltura, tenho o péssimo hábito de colocar os urubus, menosprezar os urubus, colocar eles numa categoria inferior a outras aves, porque eles têm essa forma de se alimentar que é única. Graças a Deus existem os urubus para poder fazer essa limpeza. Primeiro cara que faz essa limpeza são justamente os urubus, para depois as carcaças serem consumidas por insetos e depois também por bactérias. Então, o maior respeito e maior alegria em devolver esse urubu que, como vocês acompanham nessa história, não teve outra chance e agora está prontinho para ir. É isso, cara? Você tá pronto pra voar, mano. Não faça feio. Eu queria agradecer todo esse período aqui. Só foi possível a gente alimentar o nosso urubu. Depois, agora não, agora ele já tá comendo carne. A gente dá filetes de carne e tal. Mas por muito tempo ele se alimentou com esse preparado. Essa alimentação foi preparada pela Manipula Vet. Muito obrigado, Manipula Vet. Vocês estudaram todas as necessidades nutricionais do bicho. Né, do urubu, e formularam essa alimentação especial para ele. E tá aí, o resultado tá aí. O cara tá lindo, forte, maravilhoso. E agora é aquele momento esperado, né? Permitir que ele volte à natureza e desempenhe o seu papel biológico e seja feliz. Por que não? Ser tem feliz. Ser feliz é muito importante, cara. Bater asa e voar, é isso aí. É, eu sou muito modelo de mão. Olha que mão linda que eu tenho. Nossa, eu tinha uma mão tão bonita. Sua mão aí, mano. Não, eu tinha uma mão bonita, cara. Deixa eu ver. É, porque você não faz assim o molde assim. Deixa eu ver. Ó, de lado. Isso. Ó, eu posso esticar o máximo. Capitão gancho. Quer saber quando uma ave vai voar? É só olhar ela antes e depois ela voa. Porque ela. Cara, eu vou dizer uma coisa. Eu vou até dizer que acho melhor levar assim, não é? Não. Tem que usar a caixa. Acho que vai ser pior. Só ajuda aqui, ó. Deixa eu falar o seguinte, peraí. Deixa eu falar uma coisa pra você. Solta aí. Pode soltar. Vamos levar ela assim. Ela vai melhor assim. Porque aí já vai soltar direto. Duas coisas importantes pra gente saber sobre esses caras. Primeiro, porque ele tem a cabeça pelada? Porque ele enfia a cabeça dentro da carcaça. Imagina se ele tivesse penas na carcaça, iria tudo grudada com coisas que tornaria a vida dele muito impossível. Até porque ele tem ouvido, tá vendo? Bem o ouvido externo aqui, a gente percebe que tá bem na parte pelada. Segunda coisa, eles defecam nas pernas. Muito comum a gente ver esses urubus todos com as pernas defecadas, brancas. Por quê? Porque eles resfriam assim seu organismo. Vamos soltar esse cara? Deixa aí, que ele tá seguro. Bom, ele
A gente tentou dois voos aqui para fazer os primeiros voos dele. A gente vai deixar ele aqui, nessa área que é segura, em casa. Foi aqui, né, que a gente encontrou ele. E os pais ainda, pais, outros, sei lá que são os pais dele, mas sempre tem um urubu aqui pousado no telhado de casa. Então, enfim, vamos deixar ele tranquilão, ele se habituar novamente, vai cuidar dele até que ele tenha realmente condições de segurança de voar e aqui ele tá num lugar seguro. E aí ele possa voar para ganhar a vida. Valeu? Deixe seu like, se inscreva no canal. É isso. E ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Até o próximo.